É, exatamente. Que a Silvia o cavalo. Eu vou contar pra todo mundo que você ficou com medo. Vamos, Zeca, é só a última chance, vem. Quê? Não, Zeca, é super tradicional essa foto. Eu quero tirar uma com você. Vem comigo, por favor. É. Eu nunca vi ninguém fazendo isso. Ai, cara, tira por baba. É, ele fica ali. Vou contar pra todo mundo. Vem, pai, tira. Ai, eu.